Começamos, começamos com o som mutado. É, <laughs> de novo, para variar. Eu começo com som mutado. Então, vamos lá, bom dia, bom dia, meu querido amigo criptomaníaco, criptolover, falseteiro, minerador, você que está aí uh, atrás das notícias e das novidades uh, e resolveu nos assistir nosso programa Morning Crypto. Começa hoje com o episódio 1. Obviamente, por ser ao vivo, tinha que ter um probleminha técnico logo de cara, né? Eu até tinha programado uma tecla aqui para não é, deixar o microfone fechado. E obviamente deu problema e não funcionou, né? A sair da, da música de fundo com o microfone fechado para a live. E. Bom, isso vai acontecer. A gente vai resolvendo durante o programa. Mas, obrigado pela sua audiência, obrigado pela visita. Vamos começar com algumas considerações, né? Esse é o programa número 1. Um. O programa 0 aconteceu na semana passada, foi o primeiro teste, ele já está disponível na Twitch, no YouTube. É, o programa 0.5 aconteceu no domingo, vocês não ficaram sabendo do programa 0.5, mas eu acabei trocando a plataforma e, e fiz uns testes diversos testes para ver a melhor qualidade, como que poderia apresentar o programa a melhor qualidade, né? Porque tem, imagina que eu tô tocando o programa sozinho com transições, telas, notícias e um monte de coisa. Então, eu, eu, a minha nave aqui, ela tem que ser bem pilotada. Hoje é o programa número 1, um, então a gente estreia oficialmente com o primeiro programa do Morning Crypto, trazendo informações toda manhã para você já começar o dia atualizado sobre o mundo cripto, as coisas mais interessantes que aconteceram no dia anterior ou mesmo no passado, né? Esse, esse espaço é super uh, uh, colaborativo. Tá? O chat está aberto. Podem mandar suas mensagens. Bom dia, Miguel. Bom dia. Uh, obrigado pela visita. Já, já se inscreve. Dá um follow aí para fortalecer nosso canal também. Para a gente é muito importante. E coisas que essa plataforma tem agora que antes não tinha. Uh, foi habilitado o Closed Caption. o legendas ocultas. Pro... Uh, para o programa ao vivo, então não é como no YouTube que o programa é gravado, sobe para o YouTube, e depois o YouTube vai lá disponibiliza closed captions. As legendas estão ao vivo acontecendo agora. Tudo que eu falo pode ser lido. Então é uma ideia de trazer acessibilidade para o nosso programa e para Pessoas com necessidades, portadoras de necessidades especiais, como deficientes auditivos, ou pessoas que preferem ler porque não querem escutar e preferem ler o que está acontecendo porque o, o, o volume não está ajudando. Né? Tem muito barulho. Está no ônibus, está no avião, está no trem, está na bicicleta. Não, na bicicleta é difícil de ler. Né? Então, não, não, não esteja na bicicleta tentando ler o que está na tela do programa. Uh, então, Closed Captions está habilitado. Outra coisa que a gente habilitou também. Foram as doações em cripto. As doações elas vão ajudar muito a manter o canal ativo, trazer informação, trazer convidados e trazer coisas novas, tá? Então é, tá habilitado o canal de cripto. É só entrar lá na twitchtv barra tv no sobre. Tem diversos painéis logo embaixo explicando o que são os bloquitos, é, como que funcionam as mensagens. Obrigado, obrigado pela visita, valeu o follow, a força aí Vinícius, tamo junto. Ah, você pode mandar mensagem, então como é o primeiro, é o primeiro episódio oficialmente, eu vou explicar também o que são os bloquitos, né? O bloquito é uma maneira de recompensar você que vai acompanhar o canal daqui para frente. É, então a gente vai recompensar a audiência. Esses bloquitos, se você der um follow, você ganhou 20, 200 bloquitos, Logo de cara, tá? Só para fazer dar um follow, vai ganhar 5 bloquitos a cada 10 minutos assistidos. O que você faz com esses bloquitos? O bloquito é como um token. Ele infelizmente não é descentralizado ainda. Eu, eu estou estudando maneiras de tornar ele descentralizado, mas esse bloquito ele pode ser utilizado para mandar mensagem para o canal. Ele pode ser utilizado para apostas e, e eventos que a gente vai disponibilizar aqui no canal. E ele pode ser utilizado também para participar dos sorteios. Né? Então, você pode entrar no sorteio com os seus bloquitos, utilizando os bloquitos. Então, só o fato de assistir, você já ganhou os seus bloquitos. Cinco bloquitos a cada dez minutos. Dê um follow, 200 bloquitos, tá? Depois a gente vai ter o subscribe da Twitch, vai ter outras maneiras de ganhar mais bloquitos aí. Mas, pode utilizar seu bloquito. É a maneira de mais fácil de utilizar para você mandar uma mensagem que vai ser lida... No canal, deixa eu ver, a, a Miriam tá aqui, minha, minha assistente, né? Minha esposa assistente tá aqui do lado. Manda uma mensagem aí, tá? lá no reading ah, Ela vai, vai mandar uma mensagem na, no canal e vocês vão ver como que ela vai aparecer, escrita, falada e vai tornar essa interação muito mais ágil, né? Porque se eu estiver comentando alguma coisa, não estiver olhando lá no chat, a mensagem vai ser falada e você pode ter sua exposição também. Manda qualquer mensagem. A única coisa que a gente está filtrando são... Palavras de baixo calão, né? E obviamente, como comunidade que a gente está construindo, tentar manter uma, um, um bem-estar entre os membros da comunidade, né? Pra gente é super importante. Então, acho que a gente pode começar falando do primeiro tópico do dia. Né? Eu trouxe alguns tópicos, então a gente vai falar hoje sobre a MakerDAO e empréstimos reais. Como que funciona a MakerDAO? Vamos falar sobre a Dogecoin, a Doge e que o tio Elon andou fazendo recentemente, para quem não, não viu o que aconteceu no final de semana aí não está acompanhando. Vamos falar sobre o Shiba, né? Inclusive informação que quem me trouxe foi a Miriam, eu não estava não tava por dentro, a hora que eu vi, fiquei fascinado. Tá? Será que a Shiba é o Dogecoin Killer? E 10 coisas que você deveria saber. Como dicas, acho que como capítulo 1, um, episódio 1, um capítulo. Como episódio 1, um, a gente vai falar um pouquinho sobre. Como, se você não, se você quer entrar nesse mundo cripto, o que você precisa tomar cuidado, o que você precisa prestar atenção para não, não fazer bobeira, né? Para não, não se prejudicar. Ah, então vamos lá. Primeiro tópico. Vamos colocar aqui na tela. Um segundo. O browser. Aqui vamos falar sobre a MakerDAO, né? A MakerDAO, quem não sabe, é a primeira, é a primeira, é, a MakerDAO criou a primeira uh, a DAI, que é a primeira stablecoin descentralizada. Então é uma moeda que ela tá ancorada, está é, pari, em paridade um para um no dólar, tá? Ela tem uma pequena flutuação, acho que eu já falei da Maker em algum outro vídeo, em algum lugar. Ela tem uma pequena flutuação, mas ela é mantida pela comunidade de maneira descentralizada, ela, ela autocorrige a sua flutuação, né? E ela é baseada em duas moedas. Uma moeda de governança, que é a Maker, e a DAI, que é a, a stablecoin descentralizada. E a DAI, ela é muito utilizada para empréstimos. Empréstimos, é, é, é cripto-cripto, mas empréstimo. Por quê? Porque ela tem um juros inferior ao mercado... Você consegue deixar sua cripto lá ancorada e aí ela não fica sujeita à volatilidade, né? E você, é, com isso, você pode tirar uma parte desse dinheiro em DAI, que representa o dólar, e usar essa DAI para alguma coisa. Depois você paga a DAI de volta com os juros e retira a sua cripto. Então você não fica sujeito a ah, minha cripto caiu de valor. Você pode ancorar ela e fazer outras coisas, transportar sua cripto de um lugar para o outro. É... Utilizar numa oportunidade X. E o que aconteceu no mês passado com a Maker é que ela passou mais de 4 mil dólares. Por quê? Pela primeira vez, ela foi utilizada para um empréstimo para compra de uma casa. Então, isso é um marco histórico quando a, a, as criptomoedas, no caso a DAI, ela foi utilizada para fazer um empréstimo para compra de uma casa. Então o cara colocou uma outra criptomoeda que ele tinha lá, né, é, no nesse fundo da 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 Dai da, do, da MakerDAO, ancorou essa, essa moeda lá, tirou em Dai e utilizou a Dai para pagar a compra da casa, tá? Então ele é, pegou aí na, no, aí na casa de 38 mil dólares para não não era para compra, tá? Era o é, um empréstimo aqui para financiar é para financiar o empréstimo. Então, o, dessa maneira, ela entra numa indústria gigantesca, numa indústria de trilhões, tá? Mais de um trilhão de dólares, que é a indústria imobiliária. E por que, que eu trouxe essa informação hoje da DAI? Porque os, os reguladores americanos, para variar, junto com os bancos, né? Eles começaram, obviamente, fez um barulho gigante nos Estados Unidos do porquê que. como que estão agora comprando casa. Olha o tamanho do problema, problema bom né, de ser resolvido que esses caras causaram, que foi mexeram com os bancos, alfinetaram os bancos, porque eles estão fornecendo empréstimo a um juros inferior ao que o banco oferece, e um empréstimo onde você deixa sua cripto sai com outra cripto baseada no dólar, então você fica lá com, com a stablecoin ancorada e na hora de voltar, você põe exatamente a mesma a quantidade que você tinha acrescida dos juros e retira sua cripto inteira, né? Então você, é, você faz um hedge aí da sua, da cripto numa moeda mais estável para você executar é, transações financeiras e coisas assim. E isso abre milhões de possibilidades para o mundo, né? E no dia em que isso aconteceu, o valor do maker, do token maker, passou de 4 mil dólares, né? É, então, é assim, é uma quebra de paradigmas gigante. Isso realmente movimentou o mercado, deixou os bancos e os reguladores, principalmente no mercado imobiliário, malucos. E infelizmente eles começam a pensar numa regulação para isso e como, como resolver. Tem pontos bons e pontos ruins. tá Eu sei que muita gente odeia qualquer tipo de regulação e gente que até aceita. Ah, vai, tem um trabalho do pessoal do mundo cripto que deve ser feito de educação junto aos reguladores, porque a gente sabe que o Estado ele vem com a mão pesadíssima quando ele tenta regular alguma coisa. Então, volta o trabalho dos criptoevangelistas é, para chegar nesses caras, educar adequadamente, porque o Estado vai regular. Tá? A gente não vai conseguir destruir o Estado ou fazer com que ele acabe. Pelo menos não agora. Né? Essa revolução tem muito chão pela frente. Então, enquanto eu acho que tem uma fase de transição aí, e nessa fase de transição, é nosso trabalho, de todos nós, Tentar fazer com que o dano que ele possa causar para o nosso mercado seja o menor possível. E aí passa por muita, muita, muita educação e mobilização das próprias comunidades. Tá? Como o, o, o tema da DAI é um tema que está muito quente, eu trouxe para a gente aqui um vídeo rápido que explica como a DAI funciona. E eu acho que vale muito a pena soltar esse vídeo agora no canal já como uma introdução a DAI, né, como que funciona a MakerDAO e a DAI e aí a gente dá continuidade nos outros assuntos. Então vamos lá o nosso vídeo do dia. Stablecoins. The name is a bit of a misnomer. In theory, stablecoin prices are pegged to various fiat currencies or hard monies, like gold or silver, in an effort to keep the crypto token's price, you guessed it, stable. The benefits to a business that a stable token could provide are great. A stablecoin makes finance far easier than a volatile coin. Since the price is predictable, budgeting becomes less of a headache. But in practice, this is a tough solution to make work. Take DAI, for instance, the stablecoin designed by the Ethereum project MakerDAO. In the last three years, MakerDAO has become the most popular decentralized finance application on Ethereum. The MakerDAO project includes two tokens MKR and DAI. DAI is the stablecoin, MKR is the governance token. To understand the MakerDAO system, it's important to note its role as a lending platform. So let's get into it. While both tokens can be purchased directly on exchanges, DAI is created when users of the system lock up Ether. When users lock up ETH, they can withdraw DAI, which maintains a soft peg to the US dollar. Users can withdraw up to two thirds of the value of Ether that was locked up. There's currently over $400 million in Ether locked up. In MakerDAO. So, someone depositing 300 in ETH at today's prices could then borrow up to around 50,000 DAI, which would be worth roughly $50,000. Yet, because the price of Ether fluctuates so much, the MakerDAO system encourages users to over collateralize, meaning they'll have to lock in more Ether than they'll get back in DAI. The minimum amount a user must collateralize their DAI loan with ETH is 1.5 times. But people usually collateralize much more. Much like a traditional credit card, DAI loans accrue interest. In January, the interest rate, which is called the stability fee, for a DAI loan was half a percent. Sounds like a good interest rate compared to the range banks charge, anywhere from 10% to 30%, depending on a person's credit score. But that low rate hasn't remained. Over the last couple months, DAI interest rates have fluctuated dramatically. DAI's price, one to one with the dollar, is kept by backing the token with an equal amount of debt. If there is more DAI in the world than the market demands and oversupply, the price will drop. So the system began to adjust by increasing the interest rate on all borrowers in order to encourage them to pay down part of the amount they took a loan for or close the line of credit altogether when people pay down their debt they pay it with die that die gets burnt or destroyed when they do which contracts the overall supply a smaller supply should drive the price back up and that's what happened in recent months in order to close a loan the user can only repay the principal with die they have to repay the interest accrued in MKR. Both those coins are then burned as debt gets retired. DAI is destroyed because DAI is only backed by debt. So, without that debt in the ecosystem, those coins are not needed. MKR is destroyed as an incentive for the MakerDAO community. With a present supply of roughly 1 million, destroying some of those MKR tokens makes the price of the rest appreciate or go up a die loan could also be liquidated automatically. should a person's collateral dip below the minimum 150%, the system will liquidate their eth holdings automatically with a 13% penalty fee. that's on top of the interest owed as well. it's a fee big enough few users want to get hit with. this is why the rapid increase in the interest rate has been so controversial. while it was clear to everyone participating in the ecosystem, that interest rates could be increased in the future. These rates have been increased from half a percent to 19 and a half percent over the past 5 months, which has pinched borrowers, especially those who didn't use the loans. Aqui eu só vou fazer uma pausa. E essa, essa juros de 19% que ela cita no vídeo, esse é um vídeo meio antigo, tá? Foi feito pela CoinDesk em 2019. É, 19% não é a taxa atual, tá? Eu vou mostrar depois. É, isso aconteceu em um determinado momento, porque teve muita procura, muito colateral, é, teve muito fundo sendo fechado, então ele aumentou os juros justamente para que o pessoal liquidasse mais rápido. Né? E isso já foi corrigido, hoje está bem mais baixo de novo. Ele começou em meio, não está tão, tá tão baixo, está 5,5%, mas vou mostrar, inclusive, onde é buscar essa informação. Just to speculate on tokens. The cost to borrow has gone from an amazing deal to more than many people would pay for completely unsecured debt with a credit card, presumably to evade the sort of nosy questions bankers tend to ask before lending money. So, who decides when to increase the interest rate and by how much? To explain that, we have to explain one more concept a decentralized autonomous organization, or DAO. The idea of a DAO is that lots and lots of people can manage and run an organization, taking advantage of the wisdom of the crowd to make the optimal choice. MakerDAO is a programmatic loan system, but it's also a DAO. The DAO is governed by people who hold its MKR token. They get to decide on things like the interest rate, how much of one type of loan can be issued, and more. Because of this and the possibility of appreciation, the MKR token has been attractive to hold. As long as people keep taking out DAI loans and repaying them, the value should go up as MKR tokens get burned and interest is repaid. MKR is currently worth over $600. So far, only about 1000 MKR tokens have been burned. Holding MKR also gives participants the chance to be a decision maker in an interesting new kind of financial organization collectively these people pay attention to the price of die and decide whether or not the interest rate needs to go up and down so far they've been mainly choosing to drive it up as pioneers of a new financial instrument there's not much prior data for MKR holders to draw on to make an optimal decision nevertheless as of this recording DAI's price appears to have returned to a steady dollar valuation across major cryptocurrency exchanges and over-the-counter trading desks. What's more, MKR holders are now looking towards potentially lowering interest rates, given that the price of DAI has increased. In that way, MakerDAO functions as one of the best versions of a decentralized autonomous organization the industry can point to so far. Bom, então, com, com esse vídeo, a ideia é passar um pouquinho, né, como que funciona a DAO. Ela não tem nada a ver... Vinícius, obrigado pela pergunta. Ela não tem nada a ver com a The DAO, né? A Maker DAO... Ah, Sejam opa. todos muito bem-vindos. Mandem as dúvidas <laughs> ou sugestões de OP, op. Obrigado, obrigado pela mensagem, Amy. Ah, ela mandou mensagem aí no canal. Podem ver como que, que manda mensagem também. Sua mensagem fica gravada na... Na live, né? Então é para sempre. Ah, então não tem nada a ver com a MakerDAO não tem nada a ver com o DAO, Ela veio depois. A dedal era aquele fundo de investimentos autônomo onde você apresentava sua proposta. Se a comunidade votasse que sua proposta poderia ser executada, então ah, descia o, o dinheiro do fundo, fundiava a proposta. E a ideia é que com o lucro desse projeto rodando, você trouxesse dinheiro de volta para o fundo né? então ele era uma, uma entidade autônoma, né? uma, uma organização autônoma uh, como um fundo de investimentos autônomo então o The DAO foi isso e é ele que foi hackeado e deu aquele baita problemão em 2016 no meio do ano a MakerDAO é uma iniciativa que veio depois para criar uma stablecoin baseada no uh, numa organização descentralizada tem uma história. Depois a gente pode fazer um programa só falando de MakerDAO, é, que porque ela tem uma governança. Quem é dono do token Maker, ele pode votar em algumas coisas se o valor sobe sobre a flutuação, controle de flutuação, taxa de juros tem algumas coisas que ele tem direito a voto. Tá? Essa comunidade não é tão grande. Então é como que se esse pessoal tivesse um certo controle sobre os rumos da DAO. Então ela é descentralizada, mas ela ainda depende de pessoas votando para que algo aconteça nesse meio. nesse. dentro da plataforma, né? Ela não funciona sem, uh, sem participação ou interação humana. Ela ainda tem uma, um certo nível de interação humana. e Mas. Eles só podem, eles podem é muito limitado o que eles podem fazer. Eles não podem tirar fundos, eles não podem determinar se você perdeu seu dinheiro, é, tomar, bloquear ou fazer outro, outros tipos de sacanagem. Ele tem é bastante limitado, mas existe sim uma, um fator humano na governança da DAO, da, da Maker, da Maker que influencia em como a Dai é, se comporta. Tá? Então são coisas diferentes. Uh, o nome DAO vocês vão ver, inclusive nesse programa vocês vão ver com muita frequência, porque DAO é Decentralized Autonomous Organization. É uma organização autônoma descentralizada. E existem diversas iniciativas de organizações autônomas descentralizadas acontecendo pelo mundo. Então a Maker foi a primeira e a que mais deu certo. Então quando o pessoal fala em DeFi, hoje que é no mercado, todo mundo fala: ah, DeFi, DeFi para cá, DeFi para lá, DeFi vai quebrar os bancos. Volto com a ressalva. O primeiro DeFi, que é Decentralized Finance, o primeiro DeFi que apareceu foi o Bitcoin. Tá? O resto é consequência dele, né? Trazendo melhoras, aprimoramentos, é, se consolidando em determinados espaços em que o Bitcoin talvez não funcione bem porque ele não foi criado para isso. Então, a, a, a DAI, como a primeira DeFi descentralizada, que deu certo, e a partir daí ela está possibilitando a criação de muitas outras coisas, muitas outras coisas, tá? Empréstimos de maneira descentralizada, assim que você precise recorrer ao banco, isso nunca aconteceu na história. A primeira vez que você pega um empréstimo e entra no mercado imobiliário para comprar um, uma casa, nunca aconteceu antes. A comprar o alugar, nunca aconteceu antes. Então é uma verdadeira revolução. E como todas as revoluções, existem muitas forças tradicionais que não querem que essa revolução aconteça. E é nosso papel, dentro desse universo, dentro desse ecossistema, educar quem tem o poder hoje de decisão dentro do Estado para que ele não faça tanta besteira em relação ao, ao, ao nosso mercado. Né? Bom, então, é, seguindo aqui, eu vou mostrar a página da. É o aplicativo onde você pode, por exemplo, pegar empréstimos. Da, dentro do da MakerDAO da Dai, tá? E aqui nesse exato momento ele tem uma lista dos assets que eles têm disponíveis, né? O eles chamam de stability fee para não chamar de juros. Esse cara aqui é o juros que você tem que pagar de volta para pegar o o que você tinha depositado lá em cripto. E esse é o collateral ratio que ele chama que está em 150%, é o que foi explicado no vídeo, que você deposita um valor, mas você pode tirar dois terços dele. Um terço fica retido lá. Então, se eu coloco, por exemplo, três Ether, eu posso sacar como empréstimo o equivalente a dois Ether. Um fica lá retido, porque caso dê errado, você não pagou... É... Deu qualquer coisa errada, ele vai ficar retido e pode ser até que eles ainda cobrem juros em cima, né? De até 13%, dependendo do, do que acontece, porque ele pode ser executado. Mas existem hoje, a DAI, a MakerDAO, aceita inúmeras moedas diferentes. Então, se você tem um monte aí de, sei lá, de chain link e você precisa fazer alguma coisa onde aceita DAI, que é mais estável, para você transportar para lá e para cá, você pode colocar chain link como é, garantia, né? Que são os, o, o, esse collateral como garantia, coloca sua chain link lá, sua link dessa link que você depositou equivalente em ether você pode retirar em dai, tá? Utilizar essa dai para alguma coisa, moviment, é, de repente movimentação no mercado, de um lado para o outro movimentar entre exchanges ou mesmo fazer compras. Existem instituições, é, empresas, companhias que aceitam dai. É, você utiliza aquele recurso e depois você volta, paga os juros, tá? Que aí vamos supor, do Ether é 5,50%, o Bitcoin, é né? O Rapid Bitcoin, você pode sair com o Bitcoin tokenizado, o, o juros dele é 4,5%. Você paga o que você retirou mais os 4,5%, e retira sua, sua moeda original de novo, tá? Na quantidade que você tinha, que é o mais importante aí. Então é uma plataforma muito bacana e ela trouxe uma. É, revolucionou o mercado e abriu novos, novas possibilidades. E a partir daí as coisas estão melhorando, né? O pessoal vai evoluindo, é que hoje ninguém conseguiu bater a DAI ainda, porque foi a primeira, a mais falada, a que faz mais barulho no mercado e está funcionando muito, muitíssimo bem. Bom, dando continuidade aos tópicos, vamos falar sobre o que aconteceu com a Doge e o tio Elon Musk, né? Que esse cara aprontou. Vocês viram que ele foi no Saturday Night Live, no sábado? Tá? Ele, ele foi o host do programa. E é um programa famoso nos Estados Unidos, que tem muitas sketches, muitos quadros tá? é de comédia na TV americana. E Elon Musk estava lá. E o que aconteceu é que o Elon Musk fez uma piada no começo do programa. E ele simplesmente, essa piadinha que ele fez, derrubou o valor da Doge em quase 50% no final da história. Né? É, ele fez um estrago no mercado. Olha só, então. Caras, né? Isso aqui, essa, essa reportagem foi na Cointelegraph. É, damparam absurdamente a Doge por causa disso, né? Só chamo aqui de um dumping violento. Até o momento da reportagem, ela tinha sido dampada na casa de 25%, mas ela caiu mais ainda, caiu absurdamente. É, ele fez uma piada, né, ele com a mãe lá sobre, sobre a Doge. É, Dizem, querendo dizer que nem ele acredita tanto assim, alguma coisa nessa linha. E para vocês terem ideia, o Barry Silbert, que é um dos fundadores da Grayscale, que é a Grayscale provavelmente é o maior fundo. De criptomoedas regulado, né, operando com criptomoedas. Ele, ele fez uma piada até falou assim: ah, bom, uh, é hora de você converter a Doge para BTC. Né? E o que ele fez, o Barry Silbert, ele abriu, ele shortou a Dogecoin numa exchange. Acho que se eu um pouco me engano, foi na FTX. Até tenho isso em algum lugar aqui. Eu vou olhar. Na FTX shortou. Um milhão de dólares em Doge, tá? Acreditando que o valor vai cair, porque a Doge é uma piada. O que tá sendo feito? O que foi feito com a Doge em, em valor de mercado? É uma piada. A gente sabe que ela é movimentada pelas declarações do Elon Musk. O mercado é extremamente irracional, tá? fazendo com que o valor suba de uma maneira expressiva ou caia de uma maneira expressiva só pelo fato desse cidadão abrir a boca, né? Então, a. O Barry Silbert, que é fundador da Grayscale, um dos maiores fundos em criptomoeda que existem hoje, cortou um milhão de dólares em Doge, apostando que o Doge vai cair de valor. É, se é, isso, obviamente, a gente não tem como opinar, né? É, mas eu, particularmente, não acredito. Eu acho que o valor realmente está inflado porque ele foi manipulado pelo mercado, né? e então o que aconteceu com a Doge aqui essa queda aqui aconteceu no final de semana né essa se ele até tentou uma recuperação aqui mas foi uma queda muito expressiva no valor da Doge por causa de uma piada que aconteceu durante um programa de televisão feita pelo Elon Musk é por isso eu sempre volto no assunto né tome cuidado investimento Muitas vezes as pessoas estão colocando seus recursos, seu patrimônio, é, suas reservas, principalmente as reservas, né? Se você colocar o patrimônio, e for de uma maneira responsável, talvez não tenha problema, mas a, suas reservas, aquilo que você está economizando, suas economias, aquela, o que você tá, Pode ser que você tenha um susto se você não entender muito sobre o mercado, o que está acontecendo. É, falando sobre a Grayscale. Para vocês terem ideia, o que a Grayscale hoje movimenta, o que ela tem no fundo dela, né? Ela tem lá é, 37 bilhões de dólares em Bitcoin hoje, né? E ela hoje, esse fundo, que é um. Eles têm o, é, o portfólio deles, então eles, eles têm, né? O batch, o batch é aquela moeda do Brave Browser. Eu só utilizo o Brave Browser Eu recebo, recebo o, o, as propagandas do Brave Eu clico em todas Porque mal ganhou é mal eu ganho centavinhos Aí depois isso me dá um dólar, dois dólares No fim do mês E quem sou eu para reclamar, né? Eu, e a parte boa do Brave É que ele bloqueia todas as propagandas Inclusive as propagandas do meio Dos vídeos do YouTube é, Então ele troca a lógica De você receber a propaganda Através da de todos os sites, ele te mostra as propagandas, você, se você quiser interagir com elas, você será recompensado pela propaganda que você recebeu, né? Enquanto nos vídeos você não é recompensado, no, nos outros meios, né, seja pelo Google Ads, pelo Facebook Ads, você só é impactado pela propaganda, alguém paga, você é impactado. E através do Brave Browser você ainda consegue receber alguma coisa por interagir, por ver o ad. Então, prefiro pelo Brave, né? Pelo menos me paga algum, algum troquinho aí. Depois dá para comprar uma skin nova no Valorant. Né? No, no fim do mês. Então, os caras têm lá, né? O Bet, é Bitcoin Cash, Link, a, essa DT, Ethereum, Ethereum Classic. que aí, tem, teremos novidades de Ethereum Classic no futuro aí, né? Tá, a coisa tá andando, vai mudar o algoritmo. Há aqueles mineradores do Ethereum Assim que o Ethereum dois entrar, os caras vão ficar com as máquinas é, obsoletas para o Ethereum. Então, pode ser que haja uma migração para Ethereum Classic e aumentar o hash rate do Ethereum Classic aí. Né? Vinícius, uh, para mim é pura especulação, fome e ganância. Concordo sempre com você. Sim, sim, cara. Isso aí é o que aconteceu com a, com a Doge, né? Sem dúvida. Sem dúvida. Tá? Lembrando, Vinícius, pode gastar os seus, seus bloquitos, tá? pode mandar mensagem e aí ela não fica no chat, que as pessoas que assistem talvez não consigam ver. Se você quiser que sua mensagem apareça na live, seja lida na live, é só utilizar aquele comando que a, que a, que a Miriam mandou lá em cima, é exclamação, redeem, message. E aí você manda sua mensagem, a mensagem vai aparecer na live, e você pode utilizar os seus, seus bloquitos aí, Uh, para mandar essa mensagem, ela vai ficar na live gravada. E eu vou ter mais facilidade, inclusive, para interagir com ela. Continuando aqui. A Grayscale tem Filecoin, essa Horizon, Litecoin, LivePeer, Stellar, Stellar, Zcash, né? E o, um outro fundo que eles têm. Uh, deles lá. Uh, da Stellar, gostaria de lembrar, né? Uh, se você entrar no site. É. Uh, Bolos Anti. como que é? Bolos Antiblock. Anti br é um projeto de NFT que eu participei. São, uh, são NFTs que serão emitidos para você que conseguiu a façanha de ser ter sido bloqueado por uma autoridade do governo brasileiro. Então você. É, é, o site bolos anti-block ele traz o que aconteceu na época da ditadura, onde a censura fazia o pessoal acabava publicando né, receitas de bolo quando um texto era, era censurado então ia lá uma receita no jornal na época do jornal e esse projeto ele replica o que meio que acontecia na época então se você foi, foi censurado se você foi bloqueado por uma autoridade do governamental né, do governo brasileiro é, você vai receber um NFT tá? é, de arte de um bolo comprovando é, que esse NFT ele tem uma forma dele ser gerado lá automaticamente em que vai comprovar que você conseguiu a façanha de ter sido bloqueado você sofreu algum tipo de censura pelo agente público autoridade pública do nosso governo bom então dando continuidade aqui <laughs> o que acontece né voltando pra você ver o mercado é maluco então a... Elon Musk fala num programa de televisão. Fala no Twitter, Dogecoin sobe. Fala da Twitter num programa de televisão. Da... Fala da... da Doge num programa de televisão, Doge cai. Aí uns caras vieram com uma outra moeda. E ela é baseada na Doge. É outro meme. Tá? É outro meme. Eu vou mostrar como o mercado é absurdamente maluco. Criaram outro meme, o Shiba Token e o Shiba isso aconteceu no domingo né é uma moeda nova é tipo é outra outra memecoin né? no mercado equivalente a, a, a Doge ela tem uma quantidade bizarra de tokens no mercado um quadrilhão de tokens disponíveis no mercado não nem pra valorar isso aqui não deveria ter valor né já colocaram essa esse, essa quantidade inteira no mercado e bom as exchanges começaram a falar dela ah então você tem a Binance falando dela você pode negociar a Shiba no na Uniswap você tem a Huobi a outra exchange gigantesca global que vem com um meme aí dessa história, quem é o ganha, quem é o vencedor, né? Shiba Coin ou Dogecoin? Só lembrando aqui, estamos no quarto item ali amarelinho. Tinha até uma, uma novidade que eu colocar aqui, mas esqueci de colocar, que é o bloquinho para mostrar o acordo que a gente está falando. Mas deixa quieto no próximo programa o conceito que eu fiz aqui, né? Então a Shiba Coin vem pro mercado para fazer frente à Dogecoin, já que a Dogecoin está sendo manipulada. Era uma moeda para ser feita de meme. Tá? E vem a Shiba aí. Aí o que aconteceu com a Shiba, né? Vamos falar de Shiba. Olha a explosão da Shiba nos últimos dias. Então isso aqui é mais ou menos da, da época da criação dela. Né, com volume grotesco. Sendo... E ela teve um crescimento exponencial nos últimos dias. Vamos ver se eu consigo pegar a data desse último movimento aqui. Dia 7, olha só. Olha onde ela estava no dia 7. Dia 7, no sá... foi, foi sábado, né? Eu tô. Errado aqui não, foi isso isso mesmo, dia 7 por dia 8, 9, 10, 11, 7, 8, 9, 10, 11. Hoje é terça, eu tô fora da ontem, eu tava num programa de aceleração, eu tô, tô fora do, do, da agenda e não consegui me, me localizar no espaço. Mas isso aconteceu porque no domingo, após o que aconteceu no sábado com as declarações do Elon Musk, que é uma moeda criada para fazer frente ao Doge por causa das, da bagunça que o Elon Musk tá fazendo com a criptomoeda ela absolutamente explodiu de valor. Lembrando, tá? Como tem o um disclaimer lá no começo do, do nosso vídeo, isso não é recomendação de investimento. Eu não vou passar recomendação de investimento. Estou comentando as coisas que aconteceram e trazendo as informações do nosso mercado, que é absolutamente maluco, né? É, então, oh, oh, obrigado pela visita, aí, TRD. Valeu a visita. Valeu, tamo junto, cara. Então, essa Shibacoin explodiu de valor, esse valor, eu não acredito que seja sustentável, mas enquanto a comunidade resolver agora trollar com a ShibaCoin, resolver trollar o que está acontecendo com, a, com a, a Doge, esse tipo de coisa você vai ver de uma maneira bem constante no mercado. Né? Ah, o Shiba Token, né? Se você quiser saber mais sobre a moeda, shibatoken.com é só entrar no site deles, você vai ver o paper ou o wolf paper deles, onde você consegue adquirir Shiba, é, como você consegue fazer swap, né, da Shiba com Shiba swap, tá? Eles estão testando, ó, oh, não está disponível ainda. E bom, outra memecoin aí para fazer bagunça no mercado. Ah, bom. Eu acho que e vamos para a última, último último quadro de hoje. 10 né? coisas que você deveria saber. Então. Com isso, eu quero trazer informações aqui, porque com essa manipulação toda que aconteceu no mercado, a Coindesk ontem colocou um, um texto no site deles muito bacana. Que é onde eu achei aquele vídeo que eu passei no início, foi da Coindesk também, criado pela Coindesk. E a Coindesk passou esse. criou esse texto, esse artigo no blog deles. Justamente por causa dessa manipulação que está acontecendo com a Doge outras criptomoedas por algumas grandes empresas fazendo determinado barulho inclusive o Bitcoin extremamente manipulado é, devido a, aos anúncios tá, são, vamos dizer assim manipulações de Twitter é, e a, tem coisas que são naturais são orgânicas acontecendo e tem coisas que tem uma parte que é artificial e manipulação a gente tem que saber discernir até onde é manipulação, até onde é um crescimento orgânico, que vai acontecer e tem potencial de ser muito maior do que isso. Só que no curto prazo, você pode ter correções e pode tomar uns sustos aí, porque tem algumas pessoas que conseguem devido ao pouco volume e um mercado muito pequeno ainda, comparado ao quanto se movimenta de dinheiro no mundo, eles têm muito poder nas mãos e estão fazendo uso desse poder para fazer piada com o mercado cripto, tá? Uma das pessoas é o próprio Elon Musk. Eu sou fã do cara, mas tem que ser realista e saber quando esse cara tá ferrando alguma coisa que pode ser muito bacana. Então, eu vou comentar, eu não vou criar um conteúdo novo do zero, porque o que os caras fizeram é muito bom são coisas que eu venho falando em eventos. Todos os itens que estão aqui são itens que eu já comentei. Então você pode pegar esse link e mandar traduzido para o seu tio ou para aquele primo, tá? Manda lá com, com o translate do, do Google do Google Translate. Põe um link lá no Google Translate e manda esse link para o cara para ele ler. Fala assim, ah, você não acredita em mim? Tá aí. Não coloque mais do que você pode perder. Eu acho que essa é uma máxima. Do mundo cripto, né? Nunca aposte no, numa cripto mais do que você está disposto a perder. Falei lá atrás. Não coloque todas as suas reservas, não coloque todas as suas economias. É, seja coerente com a sua realidade. Você precisa de um dinheiro no mundo real. Existe um universo especulativo onde sim pode se ganhar muito dinheiro com criptomoeda, e sim pode-se perder muito dinheiro com criptomoeda. E a gente viu casos no mundo, no Brasil, não precisa nem no mundo, né? Brasil aí, com as pirâmides financeiras, com esquemas, é, trades mágicos, é, pessoal com promessas de retorno fantásticas, ou mesmo às vezes pequenas, né? Promessa de retorno pequena, mas que se provou insustentável, porque se parece bom, muito bom, às vezes só parece mesmo, né? Tem uma pegadinha por baixo. Então, Regra número 1, um, não coloque mais do que você está disposto a perder. Regra número 2, pesquise. Pesquise, pesquise, pesquise. Ah, gostei da, da, da Tia, que eu comentei no programa anterior. Né? Pesquise, descubra quem que é o fundador. Leia o paper. Ah, mas eu não sei ler inglês. Pega o paper, coloca no Google Tradutor Pega o texto, coloca no, no Google Tradutor Tira uma ideia do que se trata Do que os caras estão fazendo Por que, que essa cripto é diferente das outras Por que, que ela é tão promissora né? A maioria delas não é promissora E, e ela está sendo Pumpada Só num movimento de manipulação Onde alguns vão tirar muito dinheiro rápido E você, quando você entrou nesse pump Já é tarde né? Você já comprou com ela super valorizada E é daí para buraco então, pesquisa. Tem muito golpe no mercado, tá? 80, 90% desse mercado é golpe e são maneiras de se perder dinheiro muito rápido, né? Principalmente com as pirâmides e essas desgraceiras que eles fazem destruindo a vida de um monte, uma porrada de gente. Ah, resista ao FOMO, né? Vinícius colocou agora há pouco, muita especulação, muito FOMO, muita ganância. Então, eu já tinha preparado, inclusive, isso para falar de FOMO, né? É aquele sentimento de que você tá perdendo a onda, de que você tá ficando fora da coisa quente, daquele momento, você tá ficando para trás. Resista a esse, a esse sentimento. É um sentimento mesmo, a gente precisa ter controle sobre isso, né? Mas o, o mercado de cripto, eu costumo brincar dizendo que ele faz aqueles caras que investem em opções na bolsa ficar... Imposição é, fetal no canto da sala chorando. Que é um mercado muito louco. Você acha muitas vezes que ele está acontecendo de maneira natural e orgânica e não é, tá? Houve um movimento combinado, organizado, onde aqueles caras lá, vão, os grupos de pump e dump, vão trabalhar para eles fazerem dinheiro às custas que, de algumas pessoas que vão quebrar por conta disso. Então, resista, resista, tá? Ao... Ah, tá bombando, eu tenho que entrar agora. Não, está tá bombando, você tem que entrar agora, você já perdeu a onda. Você tinha que ter visto, tomado é, conhecimento do projeto antes, entrado no projeto antes. Se soa muito bom pra ser verdade, provavelmente é. É bom demais pra ser verdade. Então, provavelmente é bom demais pra ser verdade, não entra nessa. Vai ser um buraco, você vai se enterrar nesse buraco, tá? Uh, don't trust Verify. O original Mai tá aí para comprovar isso. E tudo que eu tenho feito é falar para as pessoas: não confie, verifique. Não confie, verifique. Por conta própria. Você tem meios de verificar. Se é, se acontece em blockchain, se é uma criptomoeda, você terá meios de verificar. Aí vem aquelas empresas e falam: ah, eu estou usando blockchain. Ok, pede para ver a transação no bloco. Grande parte do que acontece no mercado, você vai ver que os caras estão utilizando um blockchain privado por, por baixo dos panos, e você não consegue nem ver a transação sendo feita. Tá? Isso acontece. Eu, eu tô nesse mercado de blockchain já há, há um certo tempo. Eu vou dizer que 90% dos projetos de blockchain corporativos, principalmente empresas que estão com um projeto de blockchain, pede para ver a transação no bloco. Pede para ver a informação registrada no bloco, tá? Pergunta qual o hash rate dessa rede, quantos nós e qual a distribuição desses nós é, no mundo. Provavelmente o cara tem uma conta na Amazon com um Hyper, ou na, na, no, na Cloud da IBM, ou na Cloud da Microsoft. O cara tem uma conta com um nó rodando, onde ele mesmo registra as informações. Essas informações não são nem registradas através da sua chave privada, através da chave privada dos caras. Né? Isso acontece constantemente e então não acredite verifique por conta própria talvez essa seja esse item 5 seja o mais importante para você no, no mercado aí para não tomar, não tomar tanto baile tomar tanto tombo né? ah, Bom não se preocupa tanto com é, chamar um viés de unidade né? Por que viés de unidade? Porque um Bitcoin custa quase 60 mil dólares, não significa que uma moeda, uma criptomoeda que custa um dólar, é mais barata que o Bitcoin que custa 58 mil. Tá, provavelmente vai. Vou fazer uma, uma, uma comparação ruim aqui, porque é a que eles colocaram no texto. O Bitcoin, ok, é, talvez seja o nosso ativo mais valioso mesmo e continuará sendo, né? E, esse, e o valor dele tá, tem uma tendência de, de crescimento. Mas não significa que porque a moeda custa um, ela é mais barata. Muitas vezes não. Né? Muitas vezes você tem que avaliar qual o volume dessa criptomoeda que está no mercado, qual a, a. a escassez dessa moeda, a taxa de emissão, e aí você consegue ter uma ideia se ela é mais barata mesmo ou não. Vou dar um exemplo do Ether. Né? É, os, os próprios desenvolvedores do Ethereum. Eles têm uma dificuldade, fizeram várias gambiarras, tá? Porque essa resposta não é uma resposta exata. Quantos Ethers foram minerados? Podia até montar uma pool para isso, né? Quantos Ethers foram minerados? Ninguém consegue responder essa questão. As aplicações dão cálculos distintos. Porque... E aí? E aí continua sendo emitido. Não tem um cap como no Bitcoin de 21 milhões, onde você sabe, meu, 21 milhões não passa. Vai precisar ter consenso, alteração no código, fork, para poder mudar esses 21 milhões. No Ether não, continua sendo emitido é uma taxa gigante por ano, não tem previsão de parar. Vai talvez dar uma corrigida nesses números agora com, com o ETH2, né? Mas não para. E aí, vale 3 mil, 4 mil dólares, uma coisa que não é escassa e que vai ter de maneira abundante no planeta. Tá? Existem perguntas a serem respondidas. Né? Perguntas a serem respondidas. Eu jogo a questão aí. Toma a questão, né? depois a gente fala sobre ela. Então, é, toma cuidado, não é porque ela custa um dólar que ela é mais barata que o Bitcoin. Essa é clássica, né? Not your keys, not your coins. Se você não guarda, se você não é o detentor da chave privada onde estão as suas moedas e essa chave privada está guardada só com você, essas moedas não são suas. Essas moedas podem ser retiradas de você a qualquer momento. Not your coins. Não, desculpa. Not your keys, not your coins. Talvez uma das, uma das regras de ouro, tá? Por que a gente perde tanta criptomoeda em exchange que é hackeada? Porque a exchange tem a chave privada de todas aquelas wallets. E quando o hacker vai tentar roubar, ele vai tentar pegar de um milhão de, de pessoas, ou ele vai num lugar e rouba o dinheiro de um milhão de pessoas de um lugar só. Faz um hack e pega tudo. É o que acontece com as exchanges, por isso elas são hackeadas, por isso elas quebram. Ou então, obviamente, teve diversos casos de, de scam, de fraude, onde o dono da exchange sumiu com o recurso, sumiu com o dinheiro. E disse que foi hackeada né isso a gente já, já viu acontecer algumas vezes inclusive no Brasil tá é uma maravilha Porque isso acontece o tempo todo então, esses, esses projetos mágicos onde o pessoal ganha muito dinheiro fácil alguma coisa tem tá e tem casos aí no, no Brasil bem ótimos exemplos para mostrar então, se você não é dono das suas chaves você não é dono dessas moedas então nunca deixe a sua reserva de criptomoedas nas exchanges. Nunca adquira uma cold wallet, uma wallet externa. Faça você mesmo a sua paper wallet. Faça a sua wallet num computador seguro. Guarde a sua chave privada e armazene suas criptomoedas nessa wallet. Essa dica ela é de ouro e ajuda muita gente a não perder suas criptomoedas. E deixa na exchange aquilo que você vai fazer trade. Tá? Aquilo que você está tá utilizando para para fazer trade para mandar de um lugar para o outro mas a sua reserva mesmo deixa guardada fora sim você você está chegando agora você pode comprar uma fração de bitcoin tá? e como e a maior parte das outras moedas a não ser que seja um nft único a, por exemplo é um quadro uma pintura uma arte digital provavelmente você não vai conseguir comprar uma fração dela mas as criptomoedas em si que são é, que, então, no conceito de criptomoeda mesmo, elas têm um fracionamento gigante. Tá? O Bitcoin tem oito casas decimais. O Ethereum chega a 19. Tá? A, a, você pode comprar uma fração de 1, 19 avos do Ethereum. Você pode ter um 8 avos do Bitcoin. Né? Pode... Na verdade, você não pode. Você não consegue comprar um Satoshi só porque tem um negocinho lá chamado Dust. Então você vai conseguir comprar aí é, é 0.0000, Meia ou 49, depende do bom humor da rede. Tá do Dust. Mas você pode comprar uma fração muito pequena de Bitcoin. Ô, Johnny. Johnny, obrigado pela visita aí. Tamo junto. Tá. Ah, bom. Então você sim pode comprar uma fração de Bitcoin. Você não precisa gastar 38 mil dólares, do... 60 mil dólares aí para comprar um Bitcoin inteiro. Você pode comprar uma fração e fazer parte dessa, dessa comunidade, dessa revolução que está acontecendo. No item 9. Muito importante. Entenda. O que a sua regulação local fala, né? No caso do Brasil, pode ser taxado? Sim, existem meios do Bitcoin ser taxado. É, hoje, se você negociou numa. Oi, TRD. Valeu. Valeu o follow aí. É, o follow é mega importante. Obrigadão. Então, se você é, tem. É, se você tem criptomoedas em exchange, saiba que todas as exchanges brasileiras. Tá? Reportam para o nosso regulador todas as transações que estão acontecendo. Então o regulador sabe se está sendo transacionada criptomoeda ou não. Tá? Com exceção, aparentemente, da Binance, porque ela não é uma exchange brasileira. E a Binance, embora permita brasileiros, não é uma exchange brasileira, ela não reporta para o regulador brasileiro. As exchanges brasileiras sofrem com isso, tem que reportar. O regulador sabe quanto você movimenta. Com isso, ele sabe o quanto ele pode ou não taxar. Então leve se em consideração, conversa com um contador, que entende de cripto e a nossa comunidade tem alguns caras bons. Eu posso até trazer para o programa entrevistar um, um alguém. Acho que pode ser uma boa entrevistar alguém para para trazer mais informações sobre como que funciona o sistema de taxação do Bitcoin, o que você tem que reportar, o que não precisa, como funciona, para esclarecer isso, né? Porque malemar teoricamente você deve pagar os seus impostos, né? É ponto de vista do estado vamos deixar isso claro é para quem seguiu para quem para quem deu follow no canal agora tá é, você pode mandar mensagem se você quiser sua mensagem registrada para sempre nessa live é utilize o comando é, exclamação redeem msg e manda sua mensagem sua mensagem vai ser lida e a gente vai poder interagir através dela e ela vai ficar registrada não só no chat que o chat se perde né depois de um tempo as mensagens anteriores se perdem você programa pode mandar mensagem. vou tentar acompanhar, acompanhar diariamente e participar aqui, aqui com vocês. Vamos que vamos! Oh. Vamos, que, vamos que vamos. Vamos que vamos, é, Vinícius. Obrigado aí <laughs> pela mensagem. É isso aí. Você pode mandar sua mensagem, ela vai ser lida, fica imortalizada aí no programa. E é uma maneira da gente ir interagindo e o canal tá aberto, tá? Essa é a ideia. E vamos para finalizar, porque o programa já ficou longo de novo. Esse programa a ideia é que tivesse 30 minutos no máximo. Eu já tô indo para uma hora, porque... vamos lá. É, eu preciso, preciso acertar esse dimensionamento. né? Bom, aqui o item 10. Você pode comprar. A maneira mais segura de você comprar a criptomoeda e fazer um portfólio, fazer uma reserva em criptomoedas, é o que a gente chama de é, comprar no preço médio, né? Fazer preço médio. Quando você escuta o cara falar, ah, mas o que, que é. Vou fazer preço médio? O que, que é esse preço médio? E aí você não fica obcecado com o valor final dele. né? Significa que você pode definir uma data no mês, na semana, ou diariamente, ou anualmente, sei lá. Mas pega um dia e compra naquele mesmo dia, todo mês, um pouquinho. Tá? Então se preocupa com o preço. Só compra um pouquinho. Obviamente, seguindo as regras dessa, disso que eu acabei de apresentar, né? Compra um pouquinho. Porque o que acontece no final das contas é que essa flutuação de sobe. E desce, ela vai te afetar pouco, porque você vai fazer um preço médio entre as flutuações. E você comprou semanalmente ou todo mês, um pouquinho na mesma data, não importando o valor. Um você não vai ficar obcecado, não vai ter crise de ansiedade, não vai ter crise de pânico, não vai ficar acordado 24 horas olhando o gráfico, acompanhando flutuação no gráfico de 4 horas, ou. nem eu conheço gente, tá? Eu conheço pessoas. Que colocam o gráfico no 1 um minuto. 5 minutos. Cara, isso aqui vai te deixar absolutamente maluco. Não faça isso. Tá? Não faça isso. Tá? Gráfico. Você quer olhar gráfico, tendência? Diário. Esquece o 4 horas. Você fica maluco. A forma mais fácil de se perder dinheiro é entrar na maluquice de ficar olhando o gráfico. Com um, um tempo inferior a um dia. Principalmente se você não é trader profissional. E você não está com isso aberto na sua tela. Tá? Essas dicas é para a pessoa normal. Não é para os sobre-humanos. Que têm a capacidade de ficar tomando remédios contra a ansiedade. E tentando operar no mercado 24 horas. Porque se lembra. O mercado tradicional. Ele fecha às 5 da tarde. A bolsa no Brasil fecha às 5 da tarde. O pessoal... Ou talvez faça um after e ele vai para casa no mercado de cripto quando o mercado brasileiro está fechando o chinês está abrindo tá? então não entra nessa se você não é um trader profissional que só faz isso é, faz o preço médio escolhe um dia do mês ou um dia da semana todo dia vai lá e compra um pouquinho dessa maneira você fala assim ah, eu tenho consegui alocar das minhas economias uma determinada quantia para trabalhar uh, para o mês, tá? Ao invés de ter um dia no mês que você vai comprar aquela quantia inteira, divide em quatro. Colhe um dia da semana, fala assim: ah, eu cheguei no trabalho toda segunda-feira, ou o sabadão, que eu tô em casa, o dia que eu vou colocar, vou comprar um pouquinho de cripto. E aí você divide e com isso você faz o preço médio. Você vai trazer muito mais segurança o seu portfólio de criptomoedas do que. e vai mitigar o risco de. Né, dessas flutuações e não vai ficar maluco, né? Você vai ter tempo para ficar com a família, vai ter tempo para sair. É... Eu conheço gente que já perdeu dinheiro porque tava fazendo trade do carro, né? Conheço, conheço gente fazendo trade de carro né, e perdeu, perdeu criptomoeda aí, porque tá fazendo maluquice, num, há anos atrás, quando eu era jovem. Quando eu era jovem, 20 gente jovem faz esse esse tipo de erro, né? A gente sabe muito bem. Então, eu, eu não sou um cara de trade, tá, gente? Principalmente por causa disso. Então... Obrigado por esse canal. Ô, oh, oh, Fames 21 valeu, tamo junto. Tamo junto. Tá? Então, é, Pessoal, essa, com essas 10 dicas, né? Então, passa preço médio. Eu encerro o programa de hoje. Lembrando que deixa seu follow. O canal agora tem... É, Closed Caption, então todo todo o programa vocês devem ter acompanhado. Quem ligou Closed Caption, botãozinho CC no lado inferior é, direito, você tem legenda tá? para auxiliar pessoas é, portadoras de necessidades especiais. Quero que esse programa seja inclusivo, tá? Todo mundo tem o direito de entender como funciona a criptomoeda e no programa ao vivo não podia não poderia ser diferente. Tá? Tamo junto. Obrigado obrigado pela visita de todos. Curte. Compartilha, se você achou esse conteúdo bacana, compartilha, deixa seu follow. Esse programa vai pro, vai pro YouTube amanhã, ah, ah, na sequência, vai pro YouTube. E amanhã eu tenho um. Eu, eu vou participar de um, um... uma entrevista com a Tata. Vocês devem acompanhar o canal da Tata. Então, amanhã com a Tata, pela manhã, às nove da manhã. Então, o programa de amanhã vai ser curto muito curto. Ele tem que ter meia hora amanhã, porque senão eu vou perder a entrevista com a Tata. Então a gente vai, vai ter, ter esse bate-papo sobre cripto. É, mandem suas perguntas, a gente vai, vai respondendo. Obrigado pela visita, valeu a participação. Vamos construir essa comunidade, vamos tentar trazer informação boa para todo mundo. Pessoal, obrigado pela força. Valeu a visita. Tchau. Oh, fiquem safe, estamos numa pandemia. Tá? E cu cuidem-se, cuidem-se. Até mais.